Fala aí galerinha que curte o canal, meu nome é Eduardo do canal Edu Dicas e Gameplay e nesse vídeo vou trazer aqui para vocês duas máscaras aí que a gente está utilizando no Excel para ajudar a gente aí no nosso trabalho, tá? Essas duas máscaras são a máscaras para telefone, tá? Seja ele com 10 dígitos ou 11 dígitos, tá? No caso, 10 dígitos para os números. É... Fixos ou estados que ainda não utilizam do dígito 9 e o de 11 para os estados que já utilizam o dígito 9 aí nos telefones, beleza? Bom, uh, e a do CPF e do CNPJ, no caso, né? O CPF ele tem 11 dígitos e o CNPJ ele tem 14 dígitos, né? Então a gente vai estar fazendo essa formatação, essas máscaras, para que ela já já coloque bonitinho lá. Tanto é, os pontos, vírgulas, barras e etc. que são necessários para cada uma dessas é, situações aí que eu citei, tá? Beleza, sem muita delonga, vamos para o vídeo, né? Eu vou botar qualquer número aqui, tá? Vou botar aqui, ó, 21. É... Calma aí que ficou aqui para o lado. Deixa eu fazer aqui, ó. Vou deixar centralizado, né? Beleza, mesma coisa eu vou fazer aqui, deixar logo centralizado. Show de bola. Deixar logo também em negrito. E vou deixar aqui também em negrito. Tá bom? Beleza. Show de bola. Então vamos lá. Vou vir aqui e vou colocar qualquer número. Vou botar aqui é, 1108882. Isso aqui é um número de telefone com é, os 11 dígitos, tá? Então vamos lá, vamos formatar isso daqui. Agora é bem simples, tá, galera? A gente vem aqui, ó. Uh, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui, eu vou arrastar aqui logo aqui para baixo, deixa eu vou arrastar. Uh, né? Não não precisa arrastar agora não, depois a gente arrasta, tá? Vou vir aqui, botão direito do mouse, tá? Botão direito do mouse e vamos aqui em formatar células, vai trazer a gente para cá. Como também pode vir aqui nessa célula que você quer mexer, aí, CTRL 1, tá? Mas não o um do teclado numérico não, tá galera? É o 1 um do, do lado aqui das teclas de numeração... De numeração não, de letras e tal mesmo não É o do teclado numérico do, do seu teclado não, beleza? Show de bola! Então a gente vem aqui em personalizado E aqui em personalizado vai estar em geral, a gente vai apagar esse geral E vamos começar a criar a nossa máscara Então como tem ponto, tem hífen, né? Tem parênteses, etc. no Nas nossas fórmulas, o Excel ele só reconhece é, texto dentro de algum tipo de fórmula, ou até mesmo dentro das máscaras, se você colocar aspas duplas, né? Se você já mexe com fórmula, você sabe disso. Então a gente sabe que a gente vai ter que utilizar, de aspas, duplas em alguns momentos aqui, né? Então vamos lá. Basicamente, a gente vai estar tá criando uma função aqui dentro como se fosse uma função tá então basicamente aqui na do número a gente vai fazer aqui ó colchete maior maior o que? o número menor ele tem 10 números então se for maior que 10 no caso 11 né? é nós queremos que ele formate de tal maneira então que maneira é essa? a maneira do telefone para 11 dígitos então a gente vai colocar aqui ó basicamente a gente está dizendo aqui ó se maior que 11, né? No caso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Né? Porque o número menor tem 10 e A gente fecha aqui o colchete Tá? A gente vai fazer o okay que aqui, galera? Agora nós vamos colocar de fato as máscaras pro que a gente quer Então, um número de telefone, ele tem o que? DDD Esse DDD, normalmente, ele é separado pelo quê? Parêntese, correto? Então, como parêntese é um caractere o Excel só vai reconhecer se ele estiver com aspas duplas. Então, aspas duplas, nós vamos colocar aqui, ó. É, aspas duplas. Beleza? É, o parêntese. Vamos colocar aspas duplas de novo para fechar esse parêntesezinho, né? Para que ele apareça. 00, que é o número do DDD. Você vê que lá em cima no exemplo, ele já está começando a ter forma. Nós vamos botar aspas duplas de novo. Vamos fechar o parêntese. E vamos colocar aspas duplas de novo, tá? Beleza, ó. Calma aí, botei demais. E vamos botar aspas duplas de novo, ó. Você vê ali em cima ali, ó. Show? Agora na sequência são o quê? Quantos zeros? 5 zeros, né? Porque a gente primeiro vai colocar o número maior. Então, o número que tem 11, 1 2 3 4 5. Tá vendo que ele já tá começando a separar isso, ó? Tá vendo lá em cima como o exemplo já vai modificando? Então, como agora a gente vai usar um ifen, então a gente também tem que colocar o quê? Aspas duplas de novo, ifen e vamos botar aspas duplas de novo para que o ifen apareça, tá bom? Show de bola. Então agora a gente vai fazer o que? São agora temos que colocar quatro números, correto? Um, dois, três, quatro. Show de bola. Ó. Você vê que o exemplo para 11 números já tá formatado lá em cima certinho, já tá reconhecendo bonitinho. Agora a gente vai colocar aqui, ó, ponto e vírgula. O ponto e vírgula no Excel significa se não, tá? Então, no caso aqui, a gente está dizendo aqui, ó. Na frente, é, se for maior que 11 dígitos, né? No caso que a gente colocou aqui, vai utilizar a formatação para 11 dígitos. Se não, o ponto e vírgula é isso, se não, a gente dá um espacinho aqui, a gente vai fazer a formatação para 10 dígitos. Então, todo o DDD na frente tem as tem parênteses, então. Aspas duplas, abre parênteses, aspas dupla fechando esse parênteses. 0,0 para o número do DDD, colocamos aspas duplas de novo, parênteses, e aspas duplas para a gente fechar aí uh, o ciclo do DDD. Agora nós vamos colocar 0000 porque agora a gente vai só utilizar o, o, os números que tem 10 é, dígitos. Vamos abrir aspas duplas. Vamos colocar o hífen, beleza? fechar aspas duplas e vamos colocar aí zero zero zero, zero né e assim nós fechamos completamente o ciclo então nós estamos dizendo aqui se o número for maior tá que 11, você vai utilizar essa primeira formatação essa primeira máscara se não você vai usar essa segunda máscara a gente dá um ok e ele já reconheceu aqui aí agora vamos dizer eu quero usar essa mesma fórmula para os demais de baixo tá então eu Peguei aqui, arrastei a fórmula, ficou tudo com o mesmo número, né? Mas aí no nosso caso aqui é tranquilo, é só a gente vir aqui e, e limpar o conteúdo, tá? Limpar o conteúdo, tá, galera? Não vem aqui em cima e bota limpar tudo, senão vai limpar inclusive a fórmula. Aqui agora, tá com a fórmula por baixo aqui, essa máscara tá embaixo de tudo aqui. Agora eu vou botar um número fixo, tá? Vou botar aqui a é, 22, é, 55, 44, 3322 2. Esse aqui tem 10 números. Quando eu der um enter, ele vai separar aqui para mim como um número aí fixo, tá? Beleza. Show de bola. A nossa formatação para é, números de 10 e 11 está feita. Vamos agora para a do CPF ou CNPJ, beleza? O CNPJ ele tem 11. Não, o CNPJ não. O CPF tem 11 e o CNPJ tem 14. Tá? Então vamos lá. Basicamente é o mesmo sistema. De, de formar essa máscara aqui pra gente utilizar, tá? Nós vamos botar tudinho bonitinho. Vamos botar aspas duplas onde tem que colocar pra fechar os caracteres e tal. E basicamente é o mesmo processo, tá? Vamos lá, então vamos colocar aqui qualquer qualquer CPF, tá? Eu vou botar aqui um CPF fictício aqui, ó. 55. É... No caso, o CPF é com 3, né? Então 5544. 33 E aí eu vou botar aqui um 00. Essa daqui seria uma formatação para CPF, tá? Então a gente vai fazer aqui a mesma coisa, apertar CTRL 1. Ele vai trazer a gente para cá. Opa, calma aí que eu tô na forma, tem que só que tá sobre ela, CTRL 1. A gente vai apertar CTRL aqui e um. 1, vai vir para cá e vamos vir aqui para número e personalizado. Vamos vir aqui, vamos tirar aqui o geral. E vamos começar a criar a nossa fórmula. Tá? Diferente da, do, da, da numeração, que vai só até 11 números, a do NPJ vai até 14. E o CPF, 11. Então a gente tem que colocar mais do que 11, correto? Então, aqui na fórmula, a gente vai abrir colchete de novo. Maior que, sinal de maior que. E aí, então, como a gente quer maior que 11, a gente vai colocar. É, maior que 11, a gente vai colocar. 12 números: 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza, desta maneira, vamos fechar o colchete. Opa, calma aí, vamos fechar o colchete. Assim, a gente tá dizendo que se for maior que é, 11 dígitos, você vai usar tal formatação. Que tal formatação é essa? O CNPJ ele é da seguinte forma: então ele vem com dois números zero. Tá? aí a gente vai ter que botar aspas duplas porque logo em seguida vem um ponto, tá? e aspas duplas de novo para fechar esse ponto, ok? Uh, depois vem três zeros, aspas duplas de novo porque vai vir outro ponto, uh, aspas duplas para fechar esse ponto. aí agora a gente vai colocar aí é, aspas duplas de novo, beleza? aí a gente vai botar aspas duplas de novo. deixa eu botar aqui, o aspas duplas de novo Hum, e aí a gente vai colocar aqui de novo aqui mais três zeros um dois três zeros vamos colocar aspas duplas beleza aspas duplas e agora a gente vai colocar aqui uma barra aspas duplas para fechar essa barra é, zero, zero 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 que são quatro zeros tá é, vamos colocar aspas duplas de novo botar um hífen e botar aspas duplas de novo zero zero Aqui tá pronta a formatação para CNPJ. Dois primeiros números, mais três números, mais três números, mais quatro números, mais dois números. Beleza? A gente vai botar agora ponto e vírgula. E aqui, no caso agora, nós vamos estar tá fazendo a máscara para CPF, tá? Aqui, é, eu tinha colocado 11, galera, mas aqui no caso, como o, C o CPF ele já tem 11 então você tem que colocar acima de 11, tá? Então se ele tiver, por exemplo, então, como o CPF já tem, você tem que botar 12. Então você tem que botar mais um, um, um numeralzinho, um aqui. Que no caso vai ser para acima de 11, tá? A do telefone é 10 ou acima. Então, por isso que a gente colocou 11, né? A partir de 11, ou seja, de 11 para cima, que é, é maior. É uma coisa, como aqui o CPF ele já tem 11 números e a gente quer acima, então a gente tem que colocar 12, então acima de 12, tá? Então aqui tem que ter mais um númerozinho 1, tá? E aí aqui a gente é... vem aqui e agora vamos formatar pro... pro CPF, né? O CPF ele é composto de 11 números. Começando então, vamos aqui criar a máscara, a gente vai colocar 000, que são os três primeiros números. Como a gente vai botar um ponto agora, então a gente tem que botar aspas duplas, ponto, aspas duplas de novo, né? 000, aspas duplas, ponto, aspas duplas, 000, é, aspas duplas, Hífen aspas duplas, 00. Beleza? Essa daqui é a formatação para é, deixar ou para CNPJ ou CPF. Beleza? Basicamente, aqui está dizendo também: se for maior que 12, tiver mais que 12 caracteres, no caso, né? É você vai formatar desta maneira aqui. Se for menos que isso, né? Que esses dois pontos significa C, né? É, se não, no caso, se não, você vai formatar é desta maneira aqui. Beleza, então é assim: a gente vai dar um OK feito isso. A gente vem aqui nesse cantinho aqui, ó. E quando ficar assim com sinal de cruzinha. A gente desce até onde a gente quer para ele repetir a fórmula e depois a gente pode só vir aqui e apagar aqui, né? Botão direito do mouse e limpar conteúdo. Ele vai limpar só o que está na, escrito na cela, mas não a fórmula ali atrás da cela, tá? Então, por exemplo, se eu vier aqui agora e botar um CNPJ, ó, botar um, um número com 14 aqui para ele transformar no CNPJ: 20, 163, é, 949, 1000 contra 10. Beleza, ele já transformou aqui no formato de CNPJ. Se eu vier aqui e botar agora outro número com 11, agora eu vou botar aqui assim: 77, 88, 99, 00. Aí ele transformou em formato de CPF. E assim vai indo até onde você criou essa, essa máscara, beleza? Então, galerinha, é assim que a gente faz. Espero que vocês tenham gostado. E eu fui!